Com licença. Não é. Minha. Chegando. Vem pensar. Desculpem pela demora. E agora comecem. E eu tô louca pra ver o que tá reservado pra mim. É, um Charizard dessa vez. Charizard, um Pokémon chama. A poderosa chama do Charizard derrete qualquer coisa. Puxa, mais um poderoso. Isso não é justo, eu sei.